começar aí, já chega deixando um like aí, rapaziada, para não esquecer dos likes aí. Vai que vai, depois desse vídeo vai ter live meu da outra cartela. Eu vou estar fazendo live também com a outra cartela. Na outra cartela eu tô com a Barrett. Com essa Barrett bonitona aqui. E vamos que vamos nessa segunda conta minha aqui. Vamos ver se eu vou conseguir ganhar aqui, mano. Vai que vai. É, deixa eu ver aqui, ó, deixa eu colocar uma musiquinha aqui, né, rapaziada? Três, cinco, não vem, vamos dar F5. Vamos colocar uma playlist aqui, tocar aqui, rapaziada. Senão não vai dar, mano. Senão não vai dar. Todo momento, calma nessa hora. Calma nessa hora, rapaziada. Vamos colocar aqui. Vamos deixar essa aqui tocando. Não veio, dá F5, mano. 100 números, tem 102 números. Vamos torcer pra completar mais uma carreira, rapaziada. Opa! Opa! Ah, rapaziada, o que eu percebi aqui no O tá dando GG, rapaziada. Aqui no O tá dando GG, mano. Olha! Olha, rapaziada, confia na Cal. É no O, mano. É no O. Ganhei 10 caixas da fusão escaldante. Escaldante. Mais 10 caixinhas. Vamos lá no O. Vamos lá no O que tá GG. Olha! Olha, rapaziada, confia na Cal, rapaziada. Confia, mano. Só quando. Sem gastar ZP, rapaziada. Será que nós vai completar? Vai fechar a cartela, rapaziada? Ganha mais 10 caixas da bronze. Já chega deixando um like, ó. 1, 2, 3, 4, 5 números, rapaziada. Só apenas 5 números, nós tem 96. Vai que vai, confia na Cal. Esse ó aqui tá impossível. Ele vem número, ó. 2, 3. Bom aqui. Esse ó nunca vem número, mano. Já percebi, mano. Dá F5, rapaziada. Dá F5, dá F5. Vou lá no ó. Aqui tá os números. Escondido.
Olha! Vem número 8! Apenas 4 números, só vai! Só vai, rapaziada! Confia, rapaziada! Vou fechar a cartela só no GP, só no evento, vai que vai! Não veio! Número 1? Então vão aqui no meio da cartela, aqui no meio do coisa. Não veio. Dá F sim, rapaziada. Dá F sim, confia. Confia que eu já ganhei até a K vitoriosa, mas eu não fiz o evento. Eu tive que gastar ZP. Vai, 42, 73 ou 43, venha. Ih, não, ali parou de vir. Será que o Zota agora tá pra cá? Não, mano, dá F sim. Venha. 77 já saiu, mano. Como diz que não sai número repetido? Ah, tá de caô com nós, rapaziada. Ah, vamos mudar, mano. Lá parou de vir. Fechamos mais uma. Fechamos mais uma. 10 caixas zumbi raivoso. Mais 10 caixas mercenários. Só vai, rapaziada. Vamos fechar a cartela, rapaziada. Só mais 3. Só mais 3. Temos 63 números. Porra, vai que vai, John. Ah, não, mano, cadê Super Hero? Eu tinha Super Hero aqui, mano. Caralho, não lembro qual música é dele. Vai essa aqui mesmo. Bora. Apenas 3 números, rapaziada. 3 números. 93, mano. Por que não caiu 8, 9? Whatever. Vamos ver aqui, vamos lá, ó, nós tem que mudar, mano. Tem que procurar o número, vai que o número tá escondido por aqui, ó. F5, se não vir é F5. F87, rapaziada. Ih, 89 tá perto, então tá por aqui, vamos arriscar de novo. Ah, pulou muito, mano. Não. Vamos lá, rapaziada. Fechei! Não, ainda não. Falta 10 caixas. Guerra fria, rapaziada. Mais 2 números, rapaziada. Acredita. Acredita que vem. Chama o 73 que ele venha. Chama o 82 também que ele vai vir, rapaziada. Tem 47 números. Será, mano? Vou ganhar pra vitorial sem gastar nenhum ZP, mano. Nenhum ZPzinho. Tomara, mano. Deus te ouça. F24 não, dá F5, rapaz. Nossa, apertei F8. Olha lá, rapaziada, vamos lá dentro do O pra ver. Não. Ah, cadê o C número? 33, rapaziada, não, mano. Ganhando ou não ganhando, rapaziada, eu vou postar o vídeo. Fica tranquilo. Se sobrar ZP, nós vai tentar fechar a cartela gastando ZP, então, rapaziada. Fazer o quê? Tem 28, mano. 28 números, mano. Tem que vir pelo menos mais um ou mais dois. Só mais dois números que eu não tenho. Veio! Fechou! Não, rapaziada! Caralho, mano. Toda atenção nessa hora, rapaziada. Um número! Um número pra nós fechar a cartela, mano, com GP. Sem gastar ZP, rapaziada. Vai, mano. Venha. Venha pra vitoriosa, pra bag. Só um número que nós precisa. 26 número. Só vai, rapaziada. Só vai. Deixa o like. Foi. Não. Vou clicar aqui no ó. Vamos lá. Vai, ó. 89, venha. Puta que eu pariu. 88. Não, cara. Não, dá F5. Bugou, vai que vai, mano. Vai vir. Ela tá aqui, rapaziada. Tá aqui, mano, 100. Acho que ela tá aqui, mano. Um número, rapaziada. Um número. Um número pra... 87, cara. E rapaziada, deixa eu colocar outra música aqui.
do F5, rapaziada. Sete números pra ela vir, mano. Sete números. Fecha a cartela. What about the love you? But you're everything I want in life. We're fighting danger like Kung Fu. The love I feel is deep inside. Não fechamos a cartela sem gastar, mano. Pior que dá pra ganhar mais número, rapaziada. Mas não. Vamos lá, rapaz. Olha aqui, Marcel. Olha aqui, Marcel. Comprar o número certo. Com. Número certo, quantos EP. Ah, mano, 60k, rapaziada. Ah, molhado, mano. 60k, rapaziada. Trocar print. Como assim trocar de número? Não é trocar de cartela? Que é trocar de número? Compra e troca de número. Ah, posso trocar o número se eu quiser, rapaziada. Uma troca 200 EP. Cinco trocas. Ah, rapaziada, tô com quantos EP, rapaz? 3k, mano, 3k. Vamos ver aqui. Ganhar mais números. Vamos lá, vamos gastar, mano. 3k, dá pra comprar quantos números? Ai, caralho. Olha esse carro, rapaziada, com esse ZPzinho que eu tenho. Hã? Comprei exato com sucesso. Ah, comprei um número. Comprar mais um. 2k, mano. Dá pra comprar mais. Ganhar, vai, rapaziada, dois números, vamos ganhar mais. Três números. Ah, rapaziada, tomara, mano, tomara. Não. Opa, vai dar pra comprar mais um ainda, mano. Vai, rapaziada, cinco. É, rapaziada, não consegui fechar com GP, rapaziada. Vai que vai, mano. Vamos tentar com 6 números agora, rapaziada. Gastei o ZPzinho. Vai, rapaziada. 6. Vai que vai, rapaziada. Não, rapaziada. Próxima live não é. Não, eu mostro que é a cartela aqui, rapaziada. Falou, rapaziada. Até na live, rapaziada. Vamos ver, mano. Vou ver se eu vou ter ZP aqui pra colocar pra nós fechar essa cartela, rapaziada. Falou, até mais. Até daqui a pouco.